é importante lembrar vocês que os jurados também vai observar, obviamente. Eu não sei se eu não vou ficar de costas para ele, não me ver. Às vezes o jurado, viu, pessoal? Quando vocês torcem calorosamente para um concorrente, uma concorrente, vai um pontinho a mais, uma vírgula, então. Andréia dos Santos, na passarela, 17 anos, futura bombeira, vai sair daqui do colégio Roque José Souza. Los Angeles, é o seu sonho, e vamos realizar. Salve de palmas para a Bianca. Bianca, vamos lá. 16 anos, quer conhecer Los Angeles, e ela é o segundo ano, a Ícaro. Tem 15 anos de idade e quer ser médica. Por isso já está de branco. Clarice Barbosa. Temos aplausos para Clarice. Muito bem. E foi a concorrente na próxima. Ela tem 16 anos, ela sonha fora do Brasil e quer cursar direito, viu? É Stephanie, 16 anos, a futura Luísa, advogada, enfim, delegada, direito, há várias possibilidades. Vitória do primeiro ano, bem integral, tem 15 anos, e a sua ser veterinária. Dando os destaques para as pinturas, né, foram muito conhecidas pela banda Timbalada, né, Gisele Santos, primeiro bem integral, 15 anos, a futura veterinária. Ela sonha em viajar para todo mundo. Ela olha para o ano. E ela tem 15 anos de idade. Sonha em viajar pelo mundo para conhecer diversos países. Tem 14 anos de idade. A terceira para trabalhar com estética, design de suas sobrancelhas. Um
Ainda para mais. Primeiro ano lá, ela tem 16 anos. Ela quer ser professora de história. Cirelle Gomes, o primeiro ano, concorrente ao título de Beleza Negra 2023. A Fafá. Teve como a primeira garota beleza negra, Stephanie.
2009. Stephanie foi a nossa primeira garota beleza negra. E tivemos aí vários desfiles de beleza negra, mostrando a beleza da mulher preta, do homem preto. Nós somos todos iguais. Não existe diferença. Ninguém é melhor do que ninguém. Temos que defender. Não só ficar indignado com o racismo. Nós temos que ser antirracista. Onde você estiver, seja na escola, seja no seu trabalho, seja na rua, em qualquer lugar, não aceite que ninguém humilhe alguém por conta da cor da pele. Nós somos uma única raça, como Sandro disse. Uma única raça. Isso é importante. Desde pequeno, a gente trabalhar na mente dos nossos filhos, dos nossos irmãos, que ninguém deve humilhar alguém. Tem uma frase que eu gosto muito, mas eu vou deixar por último. Primeiro eu quero fazer um agradecimento à diretora Anitta e aos outros diretores que aqui passaram e compraram esse projeto da Beleza Negra. Um projeto que é sucesso todos os anos. Durante a pandemia, a gente ficou um pouco ausente, mas o ano passado teve virtualmente. Então, agradecer a Anitta, agradecer a cada colega aqui presente. Cada um de nós somos uma equipe. Nós somos uma equipe. E essa equipe é forte e tem se engajado. A gente saiu de uma mostra cultural e estamos no desfile Beleza Negra. E todos estão aqui juntos. Aqueles que não puderam vir, mas os que puderam vir estão aqui. Eu quero agradecer uma parceira muito forte também, a professora Lourdes. Ela é uma parceira forte. Ajuda bastante, o Ângela, os coordenadores. Todos nós estamos de parabéns. O Colégio Rock está de parabéns. Cada aluno aqui está de parabéns. Mas para que a gente possa dar continuidade à Beleza Negra, é necessário que a gente lute contra o racismo. Racismo nunca mais. Não podemos aceitar. Tem uma frase de um pastor americano que ele disse, o nome dele é Martin Luther King. Ele disse: eu tenho um sonho que um dia todos os homens sejam tratados não pela cor da sua pele, mas pelo seu caráter. O importante não é a cor da pele, é o caráter, é a pessoa, são as atitudes. Palavras são importantes, mas as atitudes são muito mais importantes. No dia a dia, a gente tem que ser antirracista. No dia a dia, a gente tem que combater os preconceitos. No dia que a humanidade acabar com os preconceitos, nós seremos muito mais felizes. Preconceito nunca mais. Nem preconceito contra negro, nem contra gays, nem contra indígena, seja lá quem for. Nós temos que combater. Isso é um virtualmente por conta da pandemia. Thaís da Fona e o Davi, o Rio Amigo também. Jogos Alegre 2021. O virtual, a escolha foi pela internet. É o Davi. Parabéns, Davi, parabéns, Isadora. Eles irão. Estão sendo até hoje, né? Porque agora nós seremos novos eleitos. Passarela, Kaique dos Santos, Elianderson Souza, Mauro Vitor, Kaique Henrique, João Gabriel, todos na passarela, para sabermos qual deles será Beleza Negra 2023.
torcida do Caíque do Santos Emo. Do Eli Anderson Souza. Com Mauro Vigolante. A torcida do Caíque Henrique. Cadê a torcida do João Gabriel? Vamos lá, o resultado então. Preparados? Senhoras e senhores, vamos para o terceiro colocado. Terceiro colocado é, atenção, Mauro Vitor Leite. Mauro Vitor Leite. Quem vai aqui entregar o presente do Mauro Vitor Leite? Pode cair, é o balão. Vai descer? Segundo colocado, Caíque do Santos Remo. Caíque do Santos Remo. Recebeu agora. Expectativa de todos, senhoras e senhores, em 2023, beleza negra masculina é João Gabriel. E agora, beleza negra, 2022. Cadê os aplausos para o João Gabriel, para o Caíque Henrique, para o Gustavo, para o Mauro, o Eli Anderson e o Caíque dos Santos. Parabéns, meninos, pela coragem, pela determinação e principalmente por defender essa bandeira de não a discriminação contra o racismo. Parabéns a todos. Vamos tirar uma foto bacana agora aqui, o registro. Já pegou todos? Parabéns. Agora o desfile. Isso, parabéns a todos os três. A foto agora oficial com o banner e os jurados. A nossa gratidão a todos. Daniel dos Santos, Bianca Manuela, Calice Barbosa, Stephanie Jesus, Gisele Santos, Cauane, Maria Paula, Sibeli Gomes e Tainá Cauiri, todas na passarela, para que a gente possa conhecer quem será a campeã da noite. Vamos aplaudir, todas na passarela. O espírito de que a noite foi belíssima. Vamos conhecer quem será a campeã. Nessa posição eles vão ficar. Queria que vocês agora dessem uma salva de palmas para todas de uma vez. Cadê os aplausos para as meninas? Isso. Todas sabem que o propósito do concurso é justamente a valorização da mulher negra, do homem negro. A valorização da nossa cultura afro-brasileira, especialmente da beleza britense. E agora, vamos conhecer as três melhores colocadas. Todas são vencedoras, obviamente, que a gente tem que dar o resultado aqui. E, obviamente, aquelas que não foram dentre as três, sabem que faz parte do concurso. E nós iremos divulgar agora. Expectativa. Quem será? Eu tenho que me esconder aqui, que a menina está tudo aqui. Eu tenho que me esconder aqui. Me achará aqui. Vou mandar no WhatsApp. Senhoras e senhores, com... ela obteve o terceiro lugar. O nome dela é Tainá Camille Santana Souza. Tainá Camille Santana Souza, terceira colocada. Dá um espaçozinho para ela vir até aqui para receber o seu presente aqui da comissão organizadora. Tainá Camille, cadê os aplausos para Tainá Camille? Parabéns, Tainá Camille.
Quando ela subiu ali, o prêmio da Calçate. Aqui, registro. Muito bem, atenção. Agora, expectativa para a segunda colocada. A diferença é de 1,3 pontos. Brincadeira? Senhoras e senhores, a vice-campeã da Beleza Negra 2022, Maria Paula Moraes Barros. Recebendo aqui também os professores da comissão organizadora, Maria Paula. Prepara a música, prepara a música. Vamos ao resultado. Queima de estoque na barraca, viu? Tudo R$2,00. Lá na barraquinha do terceiro ano. Salgadinhos por R$2,00. Vamos fazer a festa. Acabou? Não acabou não, né? Senhoras e senhores, vamos para o resultado. Expectativa. Eu já vou chamar a Beleza Negra do ano passado para ela entrar aqui. Hein? Atenção. Quem será? Beleza Negra 2022 do Colégio Rock José de Souza. Primeira colocada, Bianca. Negra 2022, nossa diretora Anitta, sua premiação, cuidado Anitta com o salto. E agora eu convido a Beleza Negra do ano passado para vir colocar a faixa agora, campeã da noite. No clima da música, vamos bater palmas para todas as meninas agora, parabéns a todas as meninas. E agora a Bianca Manuela Santana da Cruz. Vamos agora a foto de ali com as três melhores colocadas. Muito bem, o registro.